gente, aqui é a Helena, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vinde para mais um vídeo. E hoje vocês não esperavam me ver por aqui. E eu também não esperava estar aqui. Recentemente começou a greve dos atores em Hollywood. Então eu vim aqui explicar para vocês um pouquinho sobre o que diabos está acontecendo. Vamos primeiramente dar nomes a algumas coisas. A WGA é o Sindicato dos Roteiristas dos Estados Unidos, basicamente assim, simplificando as coisas. E a AMTPT é a Aliança de Produtoras de Cinema e Televisão dos Estados Unidos. Representa os estúdios, as produtoras. Existiram diversas greves de roteiristas ao longo dos anos. Em 2007 foi a última que teve antes desta de agora, que começou em maio, mas eu já chego lá. Em 2007, 2008 teve essa greve de roteiristas, que começou porque eles queriam os ganhos residuais, que era basicamente o que se arrecada após uma produção sair do cinema. Naquela época era em DVD, e o que passava nas TVs, TV a cabo, na nossa TV também. Eles não tinham muitos retornos residuais disso, ficava muito para os estúdios. Então entraram nessa greve. Acabou que eles não conseguiram muitas coisas. E tem um vídeo da Mikan que é muito bom, que ela fala da Casa do Dragão. E ela também fala um pouco dessa greve. E deu o exemplo de 007 Quantum of Solace. O diretor e o ator, se eu não tô errado é o diretor, se juntaram para fazer o trabalho do roteirista. E não deu certo, o filme foi um fracasso. Muita gente detestou o filme. Eu não posso dizer o que eu achei porque eu não vi. Mas é só um exemplo da importância do roteirista e o que pode causar nas produções a falta dele. Bom, agora em maio, início de maio, dia 1º, dia 2 de maio, começou a greve dos roteiristas e eles estavam reivindicando algumas coisas. Uma dessas coisas era esses ganhos residuais, que por conta dos streamings agora, eles não têm muita noção do que os streamings ganham em cima disso, porque muito não é contado. É muito nebulosa esses ganhos dos streamings e acabam claramente não repassando para os outros trabalhadores das produções. Fica muito para os estúdios e pouco para os trabalhadores. Eu quero deixar bem claro aqui, gente, que roteiristas não são só os roteiristas de nomes extremamente famosos que a gente conhece. Um roteiro não é feito só em uma pessoa. E muitos, muitos, muitos roteiristas precisam trabalhar em outras coisas para se sustentar, para conseguir pagar as contas, porque o trabalho não é suficiente. O trabalho de roteirista não é suficiente. E falando em trabalho, eu quero pedir uma coisa para vocês antes de continuar o vídeo. Por favor, me ajuda no meu trabalho. Se inscreve no canal, curte o vídeo. Curte esse vídeo agora, curte o vídeo e inscreve no canal. Eu sei que você não é inscrito no canal. A maioria das pessoas que me assistem não são inscritas no canal. Então se inscreve. Agora. Agora, ó. Aqui, ó. Tô esperando. Se inscreveu? Muito que bem. E ativa o sininho pra receber notificação de todos os vídeos novos. Por exemplo, esse que saiu completamente num horário e num dia que não é esperado por vocês. Mas continuando, uma das reivindicações é esses ganhos residuais. Outra reivindicação é por melhores condições de trabalho. Ao longo dos anos, a mesa de roteiristas eram compostas por um certo número de pessoas, por um número considerável de pessoas. E esse número foi diminuindo cada vez mais, ficando basicamente, sei lá, com 3 espaços para fazer um roteiro. E esses espaços normalmente são ocupados por quem? Por grandes nomes. O que deixa com que pessoas que estão iniciando essa carreira não tenham oportunidade. A porta de entrada para esse mundo fica muito mais difícil de se abrir. E é muito mais difícil de se fazer um plano de carreira com isso. E outra coisa que eles querem também fazer é poder acompanhar os produtores do que eles produzem. Tipo, porque tem os showrunners, que são os produtores, e aí tem os roteiristas. Muitos roteiristas viram grandes produtores também. E isso não estava mais
podendo ser feito. E eles estavam querendo isso, porque daí eles conseguem alavancar mais ainda nas suas carreiras. Outra questão, aumento de salário. Porque o que que houve? Teve um aumento de salário para os roteiristas. Porém, com a vinda dos streamings, teve uma diminuição de número de episódios por séries. Por mais que teve um aumento de salário, com a diminuição dos episódios, teve menos trabalho. Foi um sucateamento dos trabalhos dos roteiristas, porque se eles trabalham menos, eles recebem menos. E uma das coisas que mais assusta os roteiristas e também os atores, mas eu já vou chegar na greve dos atores, é a inteligência artificial. Eles querem uma garantia que eles não serão substituídos pelas inteligências artificiais. Porque o que acontece? O roteiro é feito. A pessoa que escreveu esse roteiro recebe por ter escrito esse roteiro. Se ela precisa fazer alguma alteração, ela também recebe. Se outra pessoa faz alteração, quem fez o roteiro primeiramente recebe menos. Agora, você imagina que quem faz a alteração no texto não é ninguém além de um computador, que não vai ter basicamente nenhum custo para o estúdio. Como fica o trabalho do roteirista? E pior, como fica o trabalho do roteirista se essas inteligências artificiais fizerem o roteiro inteiro? Para onde vai essa profissão? Para onde vai o trabalho deles? Para onde vai o que a gente assiste? É bom a gente pensar para onde está indo o cinema, para onde está indo as séries de TV. E eu vejo muita gente reclamando das produções de hoje em dia, que não é bom, que não tem nada novo, que é tudo muita coisa, mas nada decente. Eu vejo muitas falas desse jeito. E aí você pensa que tem pessoas por trás disso que estão sofrendo um sucateamento de trabalho absurdo ao longo de vários anos. E você já viu algum trabalhador triste trabalhar bem? Não, gente. Trabalhador tem que estar feliz para trabalhar bem. Tem que ter seus direitos e um salário decente para conseguir fazer um trabalho. Como os estúdios e o sindicato dos roteiristas não entraram em um acordo, os roteiristas entraram em greve. Na Deadline saiu uma reportagem, inclusive, que os estúdios estavam esperando prolongar por meses essa greve até que os roteiristas não pudessem mais pagar as suas contas para que eles baixassem a bola e aceitassem o que os estúdios quisessem dar a eles. Vocês têm noção disso, gente? Vocês têm noção da pororoca de chorume que é isso? Não, na moral, mano, ai, sério, eu fico muito puto. Ah! O que acontece com essa greve? Como afeta essa greve? Bom, os membros da WGA não podem escrever roteiros, nenhum roteirista que faz parte do sindicato pode escrever roteiro, pode mexer nos roteiros já feitos, podem tentar negociar roteiros com o estúdio. Caso eles furem a greve, eles vão sofrer uma multa ou até ser expulso do sindicato, e ninguém quer ser expulso de algo que defende seus interesses, né? Como trabalhador. Mas se uma pessoa é diretor e roteirista, bom, até pode fazer algumas coisas no trabalho, mas tudo que envolva mexer em roteiro, mudar diálogo, mudar cena, coisas assim, ele não vai poder fazer. Então as atividades ficam bem truncadas. E mais uma vez, meus vizinhos fazendo participações especiais nos vídeos. Então, independente do horário, lá estão eles. E aí, a aliança dos estúdios lá, que eu contei pra vocês quem é, também estava em acordo com a SAG, que é o Sindicato dos Atores. E aí o buraco é mais embaixo. E aí o problema é maior. Porque como é que tu faz série sem ator? Eles tentaram fazer essa greve se prolongar, tipo assim, arrastar o início da greve por muito tempo. Mas dia 13 de julho de 2023, quinta-feira, foi oficializado a greve dos atores. O que que os atores querem? Basicamente as mesmas coisas que os roteiristas. Eles também querem melhorias no trabalho, porque a gente pensa em atores, automaticamente a gente pensa nos astros de cinema. Mas, gente, isso é um topinho da pirâmide. Tem muito ator ali que é a base. E o que tá na base não tem os mesmos direitos que
o que tá no topo. Então eles querem melhorias no trabalho deles. Um aumento de salário também. E eles também querem melhorar esses ganhos residuais, que nos streamings a gente não tá sabendo o que que tá rolando. E outra coisa que eles querem é uma garantia de que eles não serão substituídos pela inteligência artificial. Porque pode acontecer o quê? O estúdio chama vários figurantes, eles filmam essas pessoas e depois com inteligência artificial eles reproduzem essas pessoas em diversos outros filmes sem precisar pagar para essas pessoas estarem lá. O quão sucateado é um trabalho desses? Sabe, pra onde vai parar? Essa tentativa de mediar uma conversa com o sindicato dos atores teve até um mediador federal, mas eles não conseguiram chegar a tempo e realmente se oficializou a greve. Os atores não podem aparecer em nenhuma entrevista, não podem fazer divulgação de nada. Todas as produções dos Estados Unidos estão paradas. Todos os atores que são vinculados aos sindicatos não podem trabalhar, não podem nem fazer post no story do Instagram para alguma coisa que eles trabalharam agora. Eles não podem. Não podem aparecer em festivais. Isso vai afetar até fora dos Estados Unidos, porque logo logo tem Festival de Veneza, logo logo tem Festival de Toronto. Outros eventos, como por exemplo a Comic Con também, os atores não podem comparecer. Então os estúdios agora estão desesperados, né? Porque assim, com roteiristas eles até tentaram manejar ali e tentaram meter no... Mas com os atores envolvidos juntos não tem como. Eles vão ter que fazer alguma coisa. Pelo menos é o que eu espero. Desde os anos 60 não teve uma greve que uniu roteiristas e atores, tá? Então assim, isso é gigante, isso é muito, muito importante. E diversos nomes muito fortes estão apoiando essa greve. Por exemplo, George Martin, Neil Gaiman, o Mark Buffalo também apareceu por aí segurando cartaz. Se a produção está concluída, ela não vai sofrer atrasos, provavelmente, por exemplo, como é Anéis de Poder. Eles conseguiram finalizar um pouquinho antes as gravações e não foi afetada. Mas pode esperar que suas séries, seus filmes que vocês estão esperando, vão sim atrasar. Principalmente os que eram para ser logo agora no começo de 2024. A Casa do Dragão, Mikan também fala naquele vídeo que eu comentei aqui, que ela falou do 007. É o vídeo que ela fala de Casa do Dragão e ela fala por que que não vai ser tão afetado. Além do fato dos atores serem britânicos e ser gravado na Inglaterra. Então não tem muita ligação com os Estados Unidos. E só para concluir aqui, eu não sei se vocês perceberam, mas eu acho a greve extremamente válida. Eu estou torcendo para que os roteiristas e os atores consigam suas demandas, consigam as suas reivindicações, porque sem os trabalhadores não há nada. E o mínimo esperado são condições decentes de trabalho. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu fiz bastante pesquisa. Eu vou deixar aqui embaixo o link do vídeo da Mikan para vocês. Não se esquece de curtir o vídeo. Ó, estou aqui, ó, aguardando de novo você curtir o vídeo. E se inscrever no canal. Se inscreve nesse canal. Não deixa de me seguir nas minhas redes sociais que estão aqui embaixo também no Instagram. Eu tô sempre lá no TikTok, eu tô sempre lá na Roxinha. Eu tô sempre fazendo live, gente. Muito obrigada por assistirem até aqui. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!